Logo depois da morte de Júlio de Castilhos, em 1903, foi decidido que o monumento seria construído em sua homenagem. 10 anos depois, foi inaugurada a obra do escultor Décio Vilares, na Praça da Matriz. A mostra fotográfica Um Monumento de 100 Anos traz imagens antigas da construção centenária. A exposição integra a programação de atividades em homenagem ao aniversário do monumento, organizadas pela URBS Nova Porto Alegre e Barcelona. Essa data, 100 anos do monumento a Júlio de Castilhos, não podia passar em brancas nuvens. Então, URBS Nova, que é uma agência de inovação social, ela convidou uma série de instituições no entorno da praça, instituições municipais, estaduais, para todos contribuírem de alguma maneira para a gente marcar essa data e caracterizar a data como uma lembrança, uma comemoração do monumento público em Porto Alegre e do patrimônio público em Porto Alegre. Nesta sexta-feira, diversas atividades foram realizadas na Praça da Matriz, dentre elas uma visita guiada ao Solar dos Câmara. A exposição de fotos na sala JB Escalco fica aberta ao público até o dia 8 de fevereiro. A visitação tem entrada franca de segunda a sexta, das 8h30 da manhã às 6 horas da tarde. Além da exposição, o Solar organizou uma visita guiada, que vai acontecer hoje à tarde. Depois nós teremos palestras no Museu Júlio de Castilhos, no Memorial do Ministério Público. Haverá também uma outra visita guiada no Arquivo Público, atividade artística com crianças de 7 a 14 anos na praça, em frente ao monumento. E, finalmente, o ponto alto é essa apresentação da história e da simbologia do monumento. Thank you.